sabe que eu contratei? Eu vou estirar o negócio e contar. É porque a outra parte está bem feita. Né? Eu vou contar a história agora da. Nossa. Quando Jaguari deu escuro, eu era eliminado. Em todos os meus círculos vizinhos, casa, rua, praças e avenida onde eu morasse. Comecei na 7 de setembro, quase em frente a onde é hoje o Banco do Brasil. É iluminado, da Travessa 25 de Março à Praça do BNB. Ele tem essa história escrita, ele está navegando entre a história escrita e a história oral. Chegando, eu abro, entro e toco no interruptor da floresta daquela minha. Só para ver aquele relampinho. Que são as palpitaçãozinhas do meu coração. Tocando novamente no interruptor, a luz apaga. E eu sinto o pavor do escuro, o espanto da mocidade e a chegada da velhice. Não gosto de vir à noite, só por causa da volta. Na chegada eu sinto aquele prazer feliz em ver a iluminação de Nossa Senhora. Linda como as estrelas. Bela como as rosas e bonita como as flores. Eu só não gosto da volta, só por causa da hora da partida que eu sinto. O terror do escuro e a dor da separação. Para aqueles que não conhecem do meu passado, ou não sabem quem eu sou, é o luminoso escuro, o lembrado é esquecido. Lendo, passe à frente. Este é o meu nome popular. O correto é Francisco Chagas de Hoje. Seu Muniz. Nós viemos aqui com os alunos. Não, almoça. Depois a gente estava esperando a população. Tivemos com os alunos para conhecer o senhor, que gostaram muito da. Eu disse que o senhor tocava rabeca muito bem. Tomara que seja muito chamado palhaço. Não, pode ser também tudo chato. Obrigado. Porque eu sou um palhaço, um parasito do diabo, né? Vai ver? O senhor só podia tocar mais. Não, agora não. Digo, ir tocando todo dia um pouquinho para o dedo ficar de fora. Até mais, senhor. Isso aqui é o mesmo. Olha a foto aqui, né? Quem foi lá na minha casa. Lá. Me homenagear aqui, uma equipe lá de Fortaleza. Como é que chama aí o negócio aí, a cidade aí? Universidade Federal do Ceará. Sim. Aí isso é tipo pra quê? Universidade Federal do Ceará. Você nasceu quando, São Luís? Eu nasci dia 9 de julho de 1950. Aqui no Lima? Oi. São João de Jaguari. Né? São João de Jaguari. Mas essa localidade aqui é Lima, Sítio né? Sítio Lima. Sítio Lima. E de onde foi que veio essa vontade de fazer música? Não, aqui é como se diz, é dom que Deus dá, né, gente? Porque a minha família, meu avô tocava violino, que era a antiga rabeca, né? Minha avó tocava o fone de oito baixos, a sanfoninha de oito baixos. E tanto meu avô como minha avó, de uma família e outra, tocavam, né? Tá desculpando. O dom que Deus dá, gente, né? Isso aqui não tem escala.
o violão, todo instrumento tem, né? Mas isso aqui não é, a gente toca de ouvido. Tanto a música, eu toco a música, mas não sei. E no cantar eu não sei a música, eu toco pelo ritmo, né? Tanto que a gente chama a pessoa que toca de ouvido, né? Que aqui se você mudar o sentido um pouquinho, já desmantela a música, né? Tá desculpando. É, eu agradecer. O senhor nunca compôs nada, não? Não. Sempre tocando música dos outros compositores. Seu favorito é Luiz Gonzaga? É, meu xará, Luiz Gonzaga. Meu canto, né? Você vai pegar a música e vai colocando a música, as pulsões de onde é que vai dar certo. Sabe quando veio na rua e disse, ah, o senhor estava tocando na festa, eu disse, estava, que tal, disse, uma beleza, quando é que vem de novo, disse, me chamar, eu venho. Eu sou teimoso, que antigamente eu tocava, agora estou destocando, Recebida, a gente volta. É. Aí voltou, vocês não estavam no dia. A gente deixou os livros em julho que a gente teve aqui. Vocês falaram que começaram a fazer isso aí por causa da necessidade. Foi isso? É, foi eu que disse. Mas ainda hoje, para vocês, ainda há necessidade de fazer ou é pelo gosto de fazer? Mas faz porque não, eu faço porque preciso, né? E acho muito bom fazer. Porque preciso, porque eu sei que não tem nada. Preciso, que a gente não tem nem. Faz o ganho de nada, né? É pouco, aí eu gosto de fazer. Agora, se eu, daqui eu fosse, eu sou aposentado, mas ainda, se eu pudesse fazer, eu não tinha deixado de fazer, não. Vai fazer 93, não, vai fazer 94. Com quem a senhora aprendeu a rezar, dona? Eu. Dona Maria das Dores. Foi da minha vontade, que Deus me ajudou em Nossa Senhora. Era o texto de Nossa Senhora, era o pranto de Nossa Senhora, era o lado de Nossa Senhora. As pessoas lhe procuram mais pra quê? Pra quebranto, pra que reza? Eu não te rezava pra toda doença, eu rezava. Com fé em Deus, em Nossa Senhora, e Deus curava, em Nossa Senhora. Mas qual era o que vinha mais, a senhora se lembra? O povo era criança. Criança, né? Toda criança. Quando a criança ou uma pessoa adulta estava engasgada, a senhora rezava para São Brás? Rezava. Olha, uma pessoa, uma criatura, está chorando com um menino, 3 dias está engasgado. Aí, quando eu disse que eu rezar, ela trouxe o menino, quando trouxe aqui. O menino, que eu comecei a rezar, o engasgo saltou por lá, longe, um osso. Um osso. Engasgado na goela da criança. 3 dias. Com o poder de Deus, eu rezei, quando eu rezava 3 vezes em seguida. A senhora foi alguma vez a Canindé? Fui 3 vezes a Canindé. A derradeira vez que fui, fiz meus pedidos a São Francisco e de São Francisco.
fiz. Está me vendo e me ouvindo. Me ouça aqui, que é a última vez que vem aqui agora. Três vezes. Então, Francisco da Sala. E aí não fui mais não, porque já está na idade avançada. Agarra um horror. Sabe aquela vez que eu fui? Três dias de viagem. Viagem cansativa, né? Faz tempo que essa última vez que a senhora foi? Já, faz tempo. Essas curas a senhora nunca fez meio de vida, não. Eu fazia mesmo por caridade, né? Era. Nunca fiz por pagamento. Nunca fiz por pagamento. Eu chegava aqui para eu rezar, eu ia rezar, com fé em Deus, com Nossa Senhora, e era atendida, era ouvida. Mas por pagamento, não. Me dava um prazo. Agora, quem tinha gosto de dar, me dava um agrado. Quem não tinha, não dava nada. Não tinha pagamento. Quem é que pode rezar e render o nome de Deus? Não. Estava lá na casa lá, né? Na casa do Tadão. Na casa quando ela sai, faz. Quer dizer, ela da casa sai. Aquela toalha de 15 mil reais. Ah, de 15 mil? É. Ele pediu para dar para. Dizer que é para dois altares. E aqui ele bota essa parte aqui, que é o frontal, e aqui em cima fica em cima da mesa. Né? Aqui eu vi. Na encomenda, ele pediu que fosse dessa cruz? Não, ele pediu que eu fizesse, ele não queria cruz. Peraí que tem um. E hoje ninguém quer mais cruz, não. A cruz é muito pesada, ninguém quer mais carregar, né? É? A paz do sacrifício da vida, que a vida hoje já sabe. O labirinto é feito. São 18 etapas, né, seu Geraldo? 15. São 15 etapas. Pega o tecido. Aí corta com gilete, aí puxa os fios, aí fica essa trama, aí tem uma primeira etapa. Isso aqui é um tecido inteiro, aí ele sai tirando. Não, ele tá fazendo bordado já. Aqui né? Já tô continuando o ponto, tô torcendo a peça, né? Aqui ninguém ganha 10 centavos por dia, não. Não ganha 10 centavos. Se ganhasse, ó, eu fazia, eu tomava menos café no fim do ano. Mas aqui tudo que eu tenho hoje foi de lá. Se hoje não tá dando, porque a vida hoje é diferente, né? Mas tudo que eu tenho foi lá, bem a formato do mês, e tudo foi ganho com o labirinto. É. O governador pediu para não deixar se acabar lá abrindo, se eu dou jeito, uma coisa que não dá lucro. Se ele patrocinasse. Tá aí, eu tava aqui dizendo, eu tô com uma toalha na mão de uma mulher, completou 3 anos, dia 8 de janeiro. É porque você tá com bem, que eu ia até cuidar para nós ir na casa dela hoje. Pra reclamar e o repórter bater o retratado lá. O pessoal tá curioso para saber quando foi que veio o tira-língua, porque esse apelido. Ah, não, aí eu não sei. Quando foi que tá com 62 anos, eu ainda acho pouco. O senhor trabalhou em açougue, não? Não, trabalhei no serviço social da indústria, assim, conferência de navio. Mas nunca tirou língua de ninguém? Não, porque eu só tenho uma para tirar dos outros, não é certo. Não quero que ninguém tire a mim. Mas também nunca tive raiva, não. Porque hoje é propaganda comercial. Ah, o senhor é linguarudo, né? Ah, não? Pode ser também. Porque aqui em Aracati diz que todo mundo é linguarudo, né? Mas não, já foi, isso já era no tempo da polícia. Botar as cadeiras nas calçadas, né? No tempo da polícia, hoje tem mais essas tolices, não. Todo mundo hoje é queixo. O senhor conheceu a Castorina? Conheci. Botava apelido em todo mundo? É, todo mundo, só que era besteira, qualquer palavra era um apelido. Hoje ninguém tá mais nessa, não. Todo mundo hoje é civilizado. Thank you.
único manual daqui e um dos poucos do Ceará. O modo de viver, como foi que Deus deixou, né?